senhor. Dawson, venha, ou vai perder a diversão. Certo. Atirar! Estive olhando seus documentos. Não se preocupe comigo, senhor. Estou pronto para servir ao rei e à pátria. Escute, filho, se você achar o acelerador e a ré quando te mandarem, já será bom. Pegue isso, por favor. E venha conhecer a Bess. A mulher dos seus sonhos. Achei um novo motorista, rapaz. Ela não gosta de palavrões. Finch. Edwards. Nunca fez isso antes? Fez o quê antes? Não se meta, McManus. Não se preocupe. Ela vai cuidar de você. Certo, rapaz. É hora de agir. Nossas ordens são para atravessarmos as linhas alemãs, destruindo as posições de artilharia no caminho. Finch. Sim, senhor. Depois disso, vamos avançar na cidade francesa de Cambrai, onde me garantiram que tem vinho, mulheres e música. Então vocês vão gostar. McManus, não? Meu Deus, estamos em boas mãos ou não, rapazes? Calma, McManus. Lembre-se, rapazes, façam o seu trabalho, cuidem uns dos outros e a Bess vai cuidar de todos vocês. Que o senhor tenha piedade das nossas almas. A gente vai superar isso, não é, Edwards? Ah, claro. Em frente, motorista! Maldito pombo está soltando penas! Soltando penas, McManus! Pombos têm penas! Vou arrancar cada pena deste maldito! Calma aí! Esse pombo pode salvar sua vida! É a nossa única linha de comunicação! Tá tudo bem aí, Edwards? Sim! Estou começando a pegar o jeito disso! O que você fazia antes da guerra? Dirigia um carro. Era um chofer. Parada total! Aqui está bom! A infantaria vai no primeiro apito. Depois nós seguimos! Deus do céu! Já viu algo parecido? Infelizmente, sim. Ouçam, vamos acabar com as armas perto daquele moinho. Abram o espaço para nossos rapazes! Este é o sinal! Velocidade total! Está acabando com os nossos rapazes! Não deixe aquelas mortes serem em vão! Ande! Pegaram um dos nossos! Olhe pra frente! Dirija! Estamos indo devagar! Finch, qual é o problema? O motor está bom, senhor! É a lama! Artilharia! Eu gostaria de não ser o alvo, novato! Ache um lugar para poder atirar aqueles canhões! Aquelas pedras estão acabando com nossos homens! Procure de onde veio o disparo, depois acabe com eles! Ela ainda está ronronando! Fiquem longe da peça! Aquelas metralhadoras estão mantendo nossos homens afastados. Mantenha a posição aqui. Elimine as armas alemãs. Vamos lá. Os alemães não desistem, a menos que forcemos eles.
rapazes estão avançando! Continue o fogo de supressão! Mantenham eles correndo! Boa pontaria! Alemães batendo em retirada! É isso aí! Mantenha a posição e continue suprimindo eles! Agora vamos tomar a próxima trincheira. Edwards, vai, ajude ele!
isso funciona. Edwards, tudo bem? Tô bem, cara. Tem certeza?
para enfrentar tanques. Fiquem atentos. Alguém acabou com aquele tanque. Antitanque, sale... Cuidado com aquele antitanque. Vai outra metralhadora!
somos o alvo lento aqui, piloto! Pombo Correio! Atenção! Ordens! Do campo, senhor! É do Telson! Missão de artilharia! Do trajeto! Bem, rapazes. Foi um prazer servir com vocês. Fighting Ducks!
você tem uma sorte do diabo, Townsend. É mesmo? Tudo que temos são ordens cegas e a sorte. Qual deles você acha que vai nos pegar primeiro? Cansei das suas asneiras, McManus. Senhor. Edwards, dê a partida. A mangueira de combustível. Espera. Dá uma folga. Deixa nos dar uma folga. Vamos. Para aí. Parou. Vai ficar parado aí? Na frente. Não enxergo mais do que 20 metros. Estamos avançando. Edwards, eu dirijo. Sai e faça reconhecimento. Não banque o herói, rapaz. Faça seu trabalho. Vamos todos avançar inteiros, hein, Edwards? Se tiver problemas, estaremos logo atrás de você. Aí está você, rapaz. O que está fazendo, idiota? Não está vendo quando atiram no tanque? Aqueles são os mesmos alemães nos quais você deveria estar atirando. Edwards, Bess precisa de reparos. Bom trabalho. Fique para trás. Estou passando pelos arames. Não enxergo porcaria nenhuma. Edwards, vá na frente e nos guie. Não se distancie muito. Parece que pode ter problemas à frente. Vá olhar e se estiver tudo bem, nos dê um sinal. Vamos ajudar se houver qualquer problema.
fala. Fico feliz que você esteja do nosso lado, Edwards. A Bess está bem castigada. Pegue a sua caixa de ferramentas e faça o que puder. Bom trabalho. Tome cuidado. Nós vamos lidar com isso. Não enxergo porcaria nenhuma. Edwards, vá na frente e nos guie. Não se distancie muito.
preciso que você cuide da retaguarda. A Bess levou uma surra. Quase a perdemos. De acordo com o mapa, nós devemos sair dessa maldita floresta em breve. Nós precisamos atravessar essa ponte e deve ser logo depois. Na ponte! Alemães! Mostre pra eles!
diversão demais para uma terça-feira. Entre e dirija, Edwards. Vamos embora. Nada mal, Edwards. Você nos tirou de lá e é o que importa. Agora vamos andar. Senhora, preciso de velas novas. Procure. Procure outros vilarejos. Está vendo, filho? Está vendo o vilarejo? Sim. Sim, eu o vejo. E os nossos tanques? Consegue ver algum dos nossos tanques daí? Edwards? Sim. Mas não são mais nossos. Acho que o que a Bess precisa está naquele vilarejo. Certo. Vamos lá, Edwards. Vamos lá. Boa sorte. Vem pra cá. Esse tanque não vai a lugar algum e ele estará morto pela manhã. Nos ferramos. O quê? Vai abandonar a missão? Ainda não percebeu? Finch, Preacher, todos nós. Eles nos fuderam. Se é o que você quer, McManus, então vai. Nunca mais fale comigo desse jeito. Eu já fiz mais missões do que todos os seus jantares, rapaz. Então vamos logo, caralho.